E agora nós vamos então conversar com a Ritha Gonçalves Braga, que é designer. E vamos saber um pouco sobre os ambientes, sobre como é que você deixa um ambiente mais moderno. Agora está chegando o verão, as pessoas têm que trocar um pouco a decoração da casa, né? Com certeza. Mudar a cor. Na verdade, as pessoas muitas vezes não sabem que a decoração, ela está muito próxima de si, transformar o seu ambiente em algo um pouco mais belo, como muitas vezes trocar uma cor de parede, colocar uma almofada, enfim, alguns toques que podem ser dados no ambiente. Então, muitas vezes as pessoas, hoje em dia, a gente pode também estar reformando um estofado, reformando um mobiliário, né, para não estar jogando fora, né. Então, assim, são poucas coisas que a gente pode fazer que vai valorizar a peça, vai valorizar o ambiente. Eu vi que o que está super na moda agora, que se usando direto, é tecido, é forrar a parede com tecido. Também, papéis de parede. Eu vi que isso é uma tendência agora direto, né, pro verão. Com certeza, é uma tendência bastante forte, né, os tecidos, as estampas. E é algo assim que é super simples de fazer, né? A pessoa pode ir numa loja, escolher um tecido. Mas tem qualquer tecido, assim, ou tem algum tecido específico? Eu fui esses dias até na clínica de um amigo, dermato, e ele colocou preto e branco, e eu toquei pra ver no lavabo. Era tipo um jeans, assim, era um tecido mais grosso. Uhum. Existe tecido específico pra Sim, forrar são tecidos que são dublados, né? Eles recebem uma dublagem pra tu poder passar uma cola e poder fixar na parede, né? E tem os adesivos também, né? Também, os adesivos. Com imagens, exatamente, ou desenhos, né? Enfim. Aliás, na tua cozinha ficou super bonita, né? É, porque eu utilizei lá na... Ele colocou na geladeira preto, então ficou preto e branco. É, o adesivo, eu mesma, na minha cozinha, né? Pra dar um toque diferente, eu adesivei algumas portas, gaveteiro e tal, que dá um tchan, assim, até mesmo a geladeira, né? Então dá um realça, né? Aquela peça que tava lá, branca, apagada, desmaiada, dá uma cor, dá um tchan, assim. Esse é o grande negócio, eu acho. Na verdade, às vezes tu vai, vou ter que trocar minha cozinha, vou ter que trocar meu quarto, né? Muitas vezes, um pequeno toque, exatamente, né? Tu dá um acessório a mais, um adesivo, um objeto, exatamente, já renova todo o ambiente, né, Ritha? Exatamente. A Ritha nos enviou algumas imagens, podemos ver a partir de agora, relacionadas a ambientes. Eu gostaria que ela comentasse esses ambientes que estão aparecendo aí. Na verdade, esse ambiente, ele foi finalista do prêmio Ambiente Sustentável do Casa Show, que foi recentemente na Feira Espocabamento, onde nós trabalhamos todas as peças ecologicamente corretas. O piso, ele é feito de bambu. Aí tem outro ambiente, né? Se a Miriam puder ir frisando a imagem um pouquinho para ela comentar. Esse ambiente é uma mesa, né? A mesa jardim, que infelizmente quando ele foi para o programa da Ana Maria Braga, eles tiraram a mesa, que é o centro dela, que era o jardim. Então, não sacanear nesse sentido, né? Mas a gente viu uma outra possibilidade nessa peça, que foi de... A pessoa pode ter o jardim, como pode também não ter, pode estar trabalhando só com uma das peças, né? Claro. O que torna também a mesa um pouco mais acessível, no caso, porque a mesa do centro, ela é impermeabilizada, tem que ter um jardim. Mas isso não para programa de televisão, isso para uma casa. Para uma casa, exatamente. A mesa, ela foi projetada para uma casa, foi projetada com uma colega designer, Suzane Rebô. Vamos ver a outra imagem que vem a seguir. Bom, esse é um cenário de televisão, é diferente do ambiente domiciliar, né? Não, ela acabou de dizer, Gle, que isso é um cenário. Sim. Essa mesa e esse ambiente é para dentro de uma casa. É isso. É assim, ela está completa. É assim, ela completa, né? Com a caixa que ela é impermeabilizada para receber. Na verdade, a gente fez um estudo e dentro desse estudo a gente descobriu que em Israel eles não fazem mais... O plantio é feito com pedras vulcânicas. Então ali a gente trouxe um aparato que é para medir a umidade da pedra, então precisa colocar muita água, que gera, no caso assim, o acúmulo de água, questão da dengue no verão, né? Sim. Então, mas as pessoas compram a mesa e daí... Que linda essa mesa! Colocam vários, desde vasinho, pedras, enfim. Daí a imaginação, a estampa, quem vai dar é a pessoa. E no caso de plantas desidratadas, artificiais... Também. Tanto tu pode plantar ali dentro, quanto tu pode, tem que cuidar o tipo de planta, porque não é qualquer planta que vai conseguir... A bromélia, no caso, é uma planta assim que requer menos luminosidade. Luz, né? E seria para um centro de sala? Um centro de sala. Ó, esse outro aí. Essas peças foram criadas numa fábrica no Rio de Janeiro, que é feito em junco, né, e apuí. No caso dessa mesa aí, a estrutura dela é em ferro. O que é apuí? Apuí é uma raiz. São raízes, né, então tu tem que trabalhar com ela molhada. Bastante moderno hoje em dia, está trabalhando com fibras naturais, nós temos em abundância no Brasil as fibras, né? Então, e outra questão também é a parte social, né? A inserção social de algumas pessoas que trabalham comunidades carentes, né? Então pode estar acontecendo isso. Tá, essa aí pode ter a ver com Vime, Ratã também? É, Vime e Ratã seria uma outra linha de... Outra linha. É. Agora é interessante como um ambiente pequeno, a gente tendo uma orientação de uma profissional, de um profissional da área, ele fica um ambiente grande até em função, assim, mexendo na cor, na iluminação, que é uma coisa também que é muito importante na decoração, né? Muito importante. Eu tenho um sonho de ter uma sala assim, mas aonde? Só se for em apartamento enorme, porque hoje os apartamentos são pequenos, né? As obras são pequenas. Agora, olha que lindo, olha que gostoso. Ah, daí tu vai trabalhar bastante assim, com vidro, né? Tu vai trabalhar com espelho também, peças... produtos mais leves, né? Uhum. E aí, quem quiser entrar em contato contigo, pode ligar, tu vai na casa, tu dá assessoria. Sim. Essa é uma imagem já teve no programa do Big Brother, essa mesa. Mas aí apareceu ela com um jardinzinho. Fizeram botar um jardinzinho lá, meio que treve. Mas pelo menos tava umas plantinhas, né? Não tiraram completamente o jardim, né? Tá aí, ó, Ritha Gonçalves Braga, designer, pode dar umas opiniões aqui também, ó, que a gente tá precisando. A gente precisa de mesinhas pra colocar os copos de água. Eu tava vendo mesinhas no rodízio, né? Os puffzinhos vão e vêm. Umas almofadas pros... Olha aqueles objetos que tu trabalha, a gente falou assim no primeiro momento dos ambientes, pra harmonizar a gente, o ambiente com a gente também, né? Mas nós temos alguns objetos, como cadeiras, mesas, o design na vida da gente. Tá, vamos lá. Tá. Se tivermos as imagens, podemos rodar aí que a Ritha vai comentar para nós. A Ritha aqui é designer, isso, Ritha Braga, designer. Bom, tu falava aqui do nosso... Ó, estamos vendo já alguns ambientes aí, ó. Essa é a mesa Mato também, a gente que vem trabalhando assim com foco em sustentabilidade, um foco mais natural, né? Esse é o Tuyuyu, que é ele é um organizador de vassouras, né? Normalmente os organizadores de vassouras, tu coloca a vassoura uma do lado da outra, né? Que é uma coisa meio portuguesa. Tuyuyu. E a gente criou esse objeto, para colocar os utensílios uma atrás da outra, né? Que, na verdade, essa aí é a minha marquinha. Isso, o teu design, né? Qual é o teu telefone que a gente vai deixar? 51-8162-6415. Tá aí, ó. Então, para você, à disposição. Obrigada, Ritha Gonçalves Braga.